Você que estava esperando um projeto hoje. Infelizmente, eu não consegui gravar porque o meu celular simplesmente não carregou. Ainda, né? Está 99%. Desde 1 hora da tarde que eu espero ele acabar essa carga e ele não carregou ainda. Então, vocês vão ter que ter um pouquinho de paciência. Isso não quer dizer que não tem conteúdo novo aqui no canal, que eu fiquei o dia inteiro sem fazer nada. Na verdade, eu adiantei dois projetinhos aqui que a gente vai ter. Portanto, amanhã aqui no canal a gente vai ter dois projetinhos. Um projetinho é uma blusinha maravilhosa. Na verdade, assim, você escolhe se é blusa, se é vestido, se é uma maxi regata, se é saída de praia. A escolha é sua. É muito fácil de fazer e muito bonito. Dá pra usar como vestido? Dá. Dá pra usar como blusa? Dá. Dá pra usar como saída de praia? Também. Ficou curiosa? Então, meu bem, se inscreve nesse canal, por favor. O que você fez que não se inscreveu ainda? A gente também vai ter como desafio amanhã uma blusa kimono em crochê que eu recebi lá no Instagram. Então, se você quer me mandar algum desafio, me manda lá no Instagram. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo o link para você conferir o meu Instagram. Me segue lá e me manda desafio. Eu tô amando os desafios que eu tô recebendo. E tem um desafio, gente, que eu não consegui fazer ainda, que é um vestido azul, que foi mandado para minha amiga lá, a Regiane, e não deu pra fazer ainda. Gente, porque o vestido ele é um pouquinho difícil de fazer e a criatura aqui não teve tempo de estudar ele ainda em detalhes. Mas isso não. Eu vou fazer com vocês, sim, eu garanto vocês, eu prometo. Vou tentar fazer em miniatura. E também, lembra que alguns dias atrás eu falei que ia criar uma playlist só com coisas de boneca? Eu tô pensando em fazer isso. Quero a opinião de vocês, o que vocês acham da gente fazer tudo sem boneca? Blusinha de crochê, tá, meninas? Já tem aqui no canal. O calor tá muito grande aqui, tô apelando pra crochê mesmo pra aguentar o calor. E olha só. Conjuntinho de crochê, shortinho, top. Tudo feito em crochê. E eu vou ensinar aqui no canal, caso vocês queiram. É só deixar aqui embaixo nos comentários. Eu quero. Agora aí, ensina a fazer roupinha de boneca em crochê, por favor. Eu, vocês sabem, eu já ensino roupas de pessoas também, que também como o canal tem muita gente que gosta de boneca, que tá vindo pro canal justamente por conta das bonecas. É isso que eu quero saber. Vocês querem que eu faça mais roupas de boneca? Ou vocês querem que eu faça só continue fazendo só roupas de pessoa? Vocês querem que eu faça acessórios pra boneca? Vocês querem que eu faça coisas de casinha de boneca também? Isso também faço bastante. Para as fotos que eu uso é muito interessante. É sempre fácil de fazer. Eu sempre faço. E queria pedir desculpa pra vocês por não ter um vídeo hoje específico que eu falei. Olha só, já tá com ele, já tô com ele aqui, ó, começado. Agulhinha na mão, já tava aqui fazendo, olha. Esse aqui é o começo do nosso da nossa blusinha que vem lá amanhã aqui no canal. E eu espero que vocês, por favor, entendam isso. Só uma coisinha que eu tava esquecendo. Vocês precisam me mandar fotos do projeto que vocês querem. Porque quando for agora no final do ano de dezembro, eu vou fazer um projeto escolhido por vocês. Que projeto vai ser esse, Aglaê? Vocês vão me mandar os projetos e eu vou deixar em votação aqui no YouTube para vocês irem lá votar, escolher foto 1 ou 2, foto 1 ou 2. Vou colocar lá, foto 1 é esta, foto 2 é esta, embaixo votação e logo em seguida vem votação. Vocês vão me mandar os projetos lá no meu Instagram. Gente, eu vou selecionar quais são os projetos mais possíveis de serem feitos, porque nem tudo dá para ser feito em miniatura. E tem aqueles projetos que dá para ser feito em tamanho real. E no caso, fazer um projetão para essa decoração, passar um tapete, talvez, passar uma bolsa, uma blusa, quem sabe. Então me manda as fotos lá que eu vou selecionar quais forem. Vou separar algumas e aí eu vou, em cima das eu vou escolher qual vai ser. Então, se você tem algum projeto que você quer muito que eu faça aqui no canal, muito mesmo, já sabe, vai lá no meu Instagram e me manda via direct lá, me manda por mensagem lá no Instagram, que eu faço questão de fazer para vocês aqui, agora em dezembro, tá bom? Essa semana a gente ainda tem a bolsa que tá começada ali, não tive tempo. Comecei. Assim, eu tô com alguns problemas pessoais que estão, de certa forma, atrapalhando, interferindo aqui no meu trabalho aqui no canal. Que eu tenho que viajar, eu tenho que voltar, eu tenho que sair. E agora, graças a Deus, gente, minha avó tá ficando bem, saúde agora. São os últimos exames, graças a Deus. E, assim, é a última etapa para o médico dar alta pra ela. Então, é uma fase onde eu tô muito, tendo muito que sair, por isso que não tô dando pra ter gente tudo certinho, bonitinho. Mas eu tô me esforçando, tô dando o meu máximo e fazendo de tudo pra ajudar vocês, tá bom? Então, essa semana tem, amanhã tem dois vídeos. Tem este projetinho cor-de-rosa que eu mostrei pra vocês, esse aqui. E tem também a blusa kimono que eu vou fazer. A foto eu vou deixar daqui a pouco lá no meu Instagram também pra vocês conferirem, tá bom? Eu quero dizer a vocês que muito obrigada pelo carinho, muito obrigada aos 8.023 inscritos. Obrigada, obrigada, obrigada. 8.028, na verdade. Obrigada a todos vocês que se inscreveram no canal. Que estão se inscrevendo no canal,
like, compartilha nossos vídeos. Gente, isso é muito bom. Não tem dinheiro no mundo que pague o fato de vocês ajudarem a gente. Isso pra mim é maravilhoso. O carinho de vocês, o gosto de vocês gostarem dos vídeos, isso é incrível. Pra mim não tem preço. Eu me sinto maravilhosamente realizada com vocês, tá bom? Obrigada pelo carinho, obrigada pela atenção. E eu sempre falo alguma coisa? Hoje? Hoje é quarta-feira, ainda temos quinta e sexta. Aí logo, logo chega sábado e domingo e a gente consegue relaxar um pouquinho. No meu caso, continuo trabalhando. Mas é isso aí, meninas. Um beijo grande, fiquem com Deus e até amanhã com os nossos dois projetinhos. Fui!